bom dia, boa tarde, boa noite. Estamos aí com a vinhetinha de 30 segundos. Era para ser um pouco menor, mas vai encolhendo com o tempo. Vamos que vamos. Thank you.
Cansei. Vamos pro próximo. Cansei desse hoje. Chega. A mão tá doendo aqui. Tá uma porqueira isso aqui. Ah, depois eu vejo aquela cidade. Se vocês quiserem, ó, pra olhar aí com calma. É basicamente isso aí. Então, vocês dão uma pausinha, sei lá, olha. Sei que vocês fazem com isso. Mas tamo aí. Thank you.
That's all, folks. Por hoje é só, pessoal. E instala a vista aí. Tá bom. Até mais.